Hoje é segunda-feira, 1º de outubro. Está no ar mais uma edição do Jornal da Onda. E confira agora os destaques desta edição. IFMG de Piuí abre inscrições para o ensino médio integrado ao curso técnico. Começou outubro e também a campanha Outubro Rosa de Prevenção do Câncer de Mama. E você, já teve alguma desavença com amigos ou até mesmo na família por causa das eleições? Vamos falar sobre isso. Essas e outras notícias agora no Jornal da Onda. Jornal da Onda é som e imagem. Assista e ouça através do nosso aplicativo, site ou pelas nossas redes sociais. Ligue seu smartphone, tablet ou pela sintonia 100,3. Hashtag, vem com a gente. Você está ouvindo Jornal da Onda. Aqui a notícia chega primeiro. No Jornal da Onda, as notícias de Piuí. Bom dia, Edgar. Bom dia, Jonathan. Bom dia, ouvintes. Bom dia a todos os ouvintes. Bom dia, Edgar Rodrigues. Bom dia, Jonathan. Bom dia, Roseli. Bom dia a todos que acompanham agora o Jornal da Onda, 8 horas 33 minutos. A partir de 2019, a população piuiense contará com uma nova opção de ensino público, gratuito e de qualidade, para que alunos ingressantes no ensino médio possam dar continuidade à sua formação, aliando o conhecimento introdutório a uma formação técnica de excelência. A população apoiou e o curso técnico em edificações integrada ao ensino médio virou realidade. O IFMG Campus Avançado Piuí terá o ensino médio federal e gratuito em 2019. E para falar mais sobre esta boa notícia, o Jornal da Onda recebe a diretora pró tempore do campus do IFMG de Piuí, Lina Maria e Ana Laura, que é da comissão de ingresso do IFMG. Bom dia, Lina. Bom dia, Ana Laura. Bom dia a todos os ouvintes da Onda Oeste. Bom dia, Edgar, Roseli, Jonathan. É um enorme prazer para nós estar aqui hoje, né? Podendo trazer essa novidade já de forma mais efetiva e trazer as novidades aí do nosso processo seletivo 2019-1. Cumprimentar Ana Laura, bom dia. Bom dia a todos, né? E nós estamos muito felizes de estar aqui com vocês para divulgar o curso técnico integrado que será ofertado no ano de 2019. Tá, Lina, Ana Laura, eu acho que primeiramente é importante a gente fazer uma reflexão sobre esse momento, né? Mais uma vez, Piuí colhe os frutos de um trabalho sério em prol da educação que o nosso IFMG vem fazendo para nós e também para os moradores da região, né? E o que é melhor, ensino gratuito e de qualidade, tendo em vista que os alunos vão conviver com a experiência de professores de nível superior, né? De nível de faculdade, o que tem todo, né? Uma diferença, uma diferencial, né? E eu fico orgulhoso de dar essa boa notícia no momento em que a educação é a grande esperança, o grande viés para as grandes mudanças e transformações que o nosso país precisa, né? Lina, quem pode se inscrever para cursar, né, o ensino médio no IFMG de Piuí? Edgar, são os alunos que estão terminando agora, né, em 2018, o nono ano, né, que estão saindo do ensino fundamental e darão a entrada aí no ensino médio. Né, porque eles estarão lá conosco fazendo o primeiro, o segundo e o terceiro ano integrado com o curso técnico. É, só antes, Edgar, de detalhar isso aí, eu só queria colocar assim da nossa felicidade de estar aqui hoje, porque como você falou, a educação é a número um de esperanças, né, e do povo brasileiro, e a gente percebe que é um marco para a educação de Piuí e região. Né, a vinda do integrado para cá, porque como você falou, além de ter um ensino médio bem, bem positivo, que vá preparar o aluno para o vestibular, a gente também tem a questão da formação para o mercado de trabalho, então o aluno já vai sair com outro perfil, não só aquele foco no vestibular, ele vai ter também uma formação para falar em público, uma formação para fazer uma entrevista de trabalho, né? Ele já vai estar mais preparado para esse universo também, o que acrescenta muito antes de você ingressar numa universidade, além da convivência com a pesquisa, com a extensão, né? Que fazem parte aí do catálogo do nosso IFMG.
Também. E a gente fica também muito feliz, Lina, de vocês estarem aqui hoje dando essa notícia tão boa, porque vocês estiveram aqui solicitando que as pessoas votassem, né, e dessem lá o seu aval, que gostaria que viessem para cá esse curso. E não só aqui, como também em reuniões na Câmara. Então a gente fica muito feliz que hoje vocês estão aqui dando essa notícia tão boa, e Piuí, a população merece, né? Roseli, a gente teve um enorme apoio naquele momento que nós estivemos aqui. Todas as manifestações foram positivas, nós não tivemos nenhuma contrária, né? Então a reitoria, né, o nosso reitor considerou positiva a manifestação da população, se empenhou juntamente com todos os profissionais lá do nosso instituto. A Mônica hoje não está aqui, mas ela está assim, se debruçando para que a gente consiga construir esse curso da melhor forma possível. Os professores, os técnicos, está todo mundo abraçando realmente a causa para trazer o melhor para Piuí. É isso mesmo, a educação é a base. Tá, Lina, e quantas vagas serão ofertadas? Edgar, são 40 vagas para o integrado e 40 vagas também para o nosso, já de costumeiro, né, oferta para o bacharelado em engenharia civil. Aí depois, a hora que, se você achar que é o momento, eu passar para a Ana Laura para ela explicar um pouquinho essa divisão das vagas, porque tem a questão das cotas. Vou passar para ela te explicar. Por favor, já aproveitando agora. Nós temos 40 vagas para o curso técnico integrado ao ensino médio, e dessas 40, 20 vagas são para ampla concorrência. Estudantes que vieram de escola pública ou de escola particular, eles podem se inscrever para as vagas de ampla concorrência. As outras 20 vagas são para estudantes oriundos de escola pública, que a gente fala que são de cotas, né? E essas cotas, elas são subdivididas em várias categorias, quanto à etnia, quanto à raça, quanto à renda. Mas é importante que o candidato, ao se inscrever para o processo seletivo em relação às cotas, ele fique atento, porque as 20 vagas destinadas às cotas são para pessoas que concluíram o ensino fundamental, desde o Fundamental 1 e Fundamental 2, do primeiro ao nono ano em escola pública. Se o estudante, durante o primeiro ao nono ano do ensino fundamental, ele cursou um ano em escola particular, com bolsa ou sem bolsa, né? Ele não pode concorrer às vagas destinadas à lei de cotas. Então, nós já tivemos casos, assim, a gente já ficou sabendo em outros institutos, que a pessoa, ao se inscrever, ela não se atentou para esse quesito. E ela cursou, por exemplo, o primeiro ano do ensino fundamental em escola particular. Depois, do segundo ao nono ano, ela fez em escola pública, né? Mesmo ela tendo concluído em escola pública, ela perde o direito à vaga. Então, é muito importante que o candidato fique atento ao se inscrever, né? Isso é fundamental. Isso para os cotistas. Para os cotistas. Então, se o candidato aqui de Piuí ou de outra região tiver dúvida, pode procurar a secretaria do instituto, né? Nós vamos disponibilizar o edital, vamos disponibilizar um computador para a população, para que eles possam se inscrever, porque as inscrições, elas começam hoje e terminam no dia 30 de outubro, tá? Então, tem um mês para isso. A taxa de inscrição é R$50, tá? E agora, a partir de hoje até o dia 5 de outubro, aquelas pessoas que não têm condição de pagar essa taxa de R$50, elas podem pedir a isenção. Tudo através do site do IFMG, né? Nós estamos disponíveis para atender a população de Piuí e região. E, como eu disse, nós vamos ofertar um computador para pessoa, às vezes a pessoa não tem acesso à internet, para a pessoa se inscrever, e durante a inscrição a gente pode auxiliar em alguma dúvida, né? E nós estamos aqui hoje para divulgar o curso e também para falar que estamos abertos para esclarecer qualquer tipo de dúvida. Sim, e o melhor que ele é gratuito, né? Além desses R$50 que a pessoa vai pagar para a inscrição, ela não paga mais nada. Não paga mais nada. E a gente ainda tem, né, o sistema de bolsas de estudo. Depois que ingressar, a gente abre um edital, a pessoa, né, apresenta a documentação e ela pode estar conseguindo aí bolsas de R$400, R$300 por mês, que vai auxiliar ela no seu estudo.
Tá, agora sobre o curso, além das disciplinas normais do ensino médio, português, matemática, ciência e outras mais, o aluno, ele terá a formação técnica em edificação, é isso? Isso, exatamente. Então ele sairá lá com o diploma do ensino médio e terá um diploma também de um curso técnico. Isso, exatamente, Edgar. A gente está preparando o horário, né, com muita atenção para que eles possam ter o máximo de aproveitamento durante o dia lá na escola, porque realmente eles vão passar boa parte do dia conosco lá. As é aulas... integral? É o dia todo? É o dia todo. As aulas terão início às 7h20 da manhã, né? E tem a parte da manhã toda, um intervalo de almoço e a parte da tarde toda. Provavelmente um dia na semana, na parte da tarde, eles vão estar um pouquinho mais tranquilos. Mas realmente é um curso mais integrado mesmo, esse nome, né? Qual é o tempo do curso, Lina? São 3 anos, né? Anos, que é o período do ensino médio mesmo. Okay. Né? O Edgar, deixa eu só reforçar aqui que a Ana comentou várias informações importantes sobre o processo seletivo, mas é o seguinte, são alguns editais que estão lá no nosso site, e às vezes as pessoas acham, não precisa ler, mas precisa ler os editais do processo seletivo. Os pais, né, que são os responsáveis aí, principalmente pelos alunos ingressantes do ensino médio, é importantíssimo fazer a leitura dos editais. Se tiver qualquer dúvida, como a Ana falou, liga pra gente ajudar a entender como funciona. E tem um e-mail que é do vestibular, que às vezes a pessoa não quer ligar lá, pode mandar direto, é vestibular2019@ifmg.edu.br. Isso vai direto para a comissão organizadora. E aí eles vão responder qualquer dúvida. Porque, assim, parece que é até um pouco complexo, né, o nosso processo de ingresso, tanto do bacharelado quanto do integrado. Mas nós estamos aqui à disposição para esclarecer tudo. Que ótimo, Lina. Eu acho que uma notícia melhor do que essa para começar o mês de outubro, olha, fantástico. Nós só temos... e a prova será quando, Lina? O processo seletivo para o integrado, eles têm que fazer realmente a prova, né? Até assim, complementando um pouquinho, Edgar, a prova são 50 questões objetivas e essa prova tem a duração de 3 horas e vai estar aí colocando, né, a questão do currículo básico comum do ensino fundamental, as matérias do 6º ao 9º ano. Aí são questões de língua portuguesa, matemática, ciências da natureza e ciências humanas. E essa prova vai acontecer dia 9 de dezembro. Isso para o integrado. Agora, para o bacharelado, eu vou passar para a Ana Laura explicar como funciona. Porque Engenharia Civil. O bacharelado, eles não vão fazer prova. A seleção é diferente. Certo. Bom, Edgar, o processo de seleção para os cursos de graduação do IFMG, eles subdividem em nota do Enem e SISU. Por lei, metade das vagas para os cursos superiores no Brasil, eles têm que ser disponibilizados via SISU. Então, provavelmente em dezembro, o IFMG vai fazer um edital de adesão do IFMG ao SISU, onde o candidato que vai prestar o exame do Enem 2018 poderá pegar todas as informações para estar jogando a nota dele em janeiro, quando sair o resultado do Enem 2018. As outras vagas, né? Nós aqui em Piuí nós temos 40 vagas, então 20 vagas é pelo processo seletivo SISU. As outras 20 são pela prova, ou melhor, nota do Enem. Qual o Enem, Ana Laura, dos últimos 3 anos, que seriam de 2016, 2017 e 2018? Se o candidato ele não realizou a inscrição para o Enem 2018, ele não perde a oportunidade de estar concorrendo às vagas. Por quê? Se ele prestou o Enem 2016, ele pode se inscrever. As inscrições começam hoje e terminam dia 30. É pelo site do IFMG, que é o www.ifmg.edu.br. O candidato entra, faz sua inscrição. Quando for em janeiro, quando sair a nota do Enem 2018, o que o IFMG faz? Ele vai lá pelo CPF do candidato, entra no site do INEP, busca o resultado daquele candidato dos últimos 3 anos, ou seja, 2016, 2017 ou 2018, ou até mesmo um Enem que ele tenha feito, que seja 2016, e ele
ele seleciona a melhor nota deste candidato. Aí, a partir dessa seleção, o candidato ele vai concorrer àquela nota maior dele e ele vai estar concorrendo às 20 vagas. Mas é importante lembrar que ele tem que se inscrever neste período, do dia 1º agora, que começa hoje, até o dia 30. Então, quando for em janeiro, ele tem duas oportunidades. Quais são elas? Pela nota do Enem, que é o processo seletivo do IFMG, e ele pode se inscrever também pelo SISU. Então, ele está concorrendo duas vezes para ingresso à nossa instituição. Que bom, boas notícias. Mais alguma coisa, Lina, que você acha importante ressaltar nesse momento? Não, Edgar, são essas informações mesmo a princípio e como a gente já falou aqui, estamos aí à disposição para esclarecer as dúvidas, auxiliar, né, o pessoal nas inscrições e agradecer a toda a população pelo apoio, né, que desde sempre o nosso instituto tem aqui em Piuí, em toda a nossa região. Graças a Deus a gente, né, evoluiu muito aí nos últimos anos, estamos com os nossos laboratórios muito bem equipados, né, com previsão aí de construção de bloco de laboratório, para que a gente possa ampliar cada vez mais a nossa instituição e muito, muito feliz por trazer essa novidade para Piuí aí em 2019. E daqui a pouquinho, sendo só campus. Ai, se Deus quiser, né, Roseli? Esse é outro sonho, né? Isso mesmo, hoje que a gente ainda vai falar aqui. Se Deus quiser, hoje a gente está aqui realizando um deles. Agora, né, o próximo é esse, porque aí a gente vai ter a oportunidade de trazer outros cursos em outras áreas. Porque, né, como a gente já falou, enquanto avançado, a gente vai ficar restrita ao eixo da infraestrutura. Mas se Deus quiser, Piuí merece, a região merece. E em breve a gente vai estar trazendo essa boa notícia aí. Okay. Tá certo. Nós bom conversamos dia com a Lina e também com a Ana Laura. Lina, olha, quero cumprimentar você, parabenizar você. E os cumprimentos estendidos a todos lá do IFMG de Piuí, pelo belíssimo trabalho que vocês fazem. Desejar sucesso nessa nova empreitada, né? Que Deus continue abençoando os passos de vocês e que a educação de Piuí possa cada vez mais se transformar através desse trabalho que o IFMG vem fazendo aqui em nossa cidade, que é extensivo aqui a toda a nossa região. Parabéns a todos vocês. Muito obrigada, Edgar. Pode deixar que a gente vai levar esse abraço a todos lá. E a gente realmente está trabalhando com muito afinco pela educação aqui na nossa região. E obrigado pela oportunidade e apoio de sempre. Estamos aqui da sempre Onda à disposição. Oeste. Bom um dia abraço. A todos. Ana Laura, muito obrigado também pela sua presença aqui. Parabéns pelo trabalho. Muito obrigada. São 8:49. Participe do jornalismo da Onda Oeste FM, mandando sua sugestão, flagrante, foto ou vídeo para o Departamento de Jornalismo pelo WhatsApp 37 98 16 10 03. Jornal da Onda. Você, próximo da notícia. Você recebe uma mensagem pelo WhatsApp ou pelo Facebook e não sabe se ela é verdadeira? Então não passe para frente. Primeiro, certifique se a veracidade e a necessidade de compartilhar a informação. Pense antes se não vai ferir a honra ou causar transtornos para uma pessoa, para uma empresa ou para uma cidade. Já imaginou se fosse com você? Fake news, ou seja, notícia falsa é crime. Compartilhe algo que faz bem ao próximo. Uma campanha da Rádio Onda Oeste. Onda Oeste FM. No Jornal da Onda, notícias regionais. 8:50. Primeiro de outubro, começa hoje uma das campanhas mais emblemáticas alusiva à saúde pública. Trata-se do Outubro Rosa. Essa campanha mundial desperta as pessoas, principalmente as mulheres, para a prevenção contra o câncer de mama. De acordo com os dados recentes do Instituto Nacional de Câncer, o INCA, estima-se que neste ano cerca de 59.700 novos casos de câncer de mama sejam diagnosticados no Brasil por ano. O número indica que a cada 100 mil mulheres, cerca de 56 desenvolvem a condição. Os dados alarmantes posicionam a neoplasia como a segunda que mais acomete mulheres em todo o mundo. Diante da realidade, a melhor medida continua sendo a prevenção. É isso que impulsiona o Outubro Rosa, um mês dedicado à disseminação de informações sobre os direitos e a importância de olhar com atenção para a saúde da mulher. O Outubro Rosa é uma campanha mundial realizada anualmente, no mês de outubro,
que busca a conscientização das mulheres a respeito da prevenção e do diagnóstico precoce do câncer de mama, aumentando as chances de cura e reduzindo a mortalidade. A campanha é simbolizada pelo laço cor-de-rosa. E é por isso que eu, Roseli e Jonathan e todos os colaboradores aqui da Onda Oeste FM estamos aqui, simbolizados aqui pelo laço, né? Estamos aqui de rosa hoje, né, Jonathan? Simbolizando a campanha? Exatamente. Hoje nós estamos aí abrindo esse mês magnífico e também fazendo homenagem a elas, né? Justamente. E é importante que nós vamos trazer aqui essa semana, não é isso, Roseli? É isso mesmo. A Fabiana, que é coordenadora aí da Amparo, essa importante entidade que tem aqui em Piuí, que dá suporte às mulheres que são vítimas dessa doença, né, Roseli? Isso mesmo, a Amparo, juntamente com as mulheres de peito, né, fazem um belíssimo trabalho aí, porque não é fácil, né, a gente acompanha um pouquinho só do que elas passam, a gente sabe que não é fácil e realmente a prevenção é o melhor caminho. Tá certo, então está aberta aí a campanha Outubro Rosa e durante este mês de outubro a gente volta a falar aqui no Jornal da Onda sobre a prevenção do câncer de mama, trazendo aqui entrevistas, reportagens sobre o Outubro Rosa. 8:53. Jornal da Onda. Você, próximo da notícia. A Polícia Militar de Pimenta prendeu ontem, próximo ao trevo da cidade, um homem que havia desembarcado do ônibus da aviação Gardênia. Ele seguia pela estrada de acesso à Vila Costina. A Polícia Militar fez a abordagem e localizou em sua carteira 2 pinos contendo cocaína e R$ 559. No interior da mochila foram localizados 9 porções de maconha e 1 tablete de maconha. O autor estava chegando de Belo Horizonte, onde havia adquirido a droga em uma favela e iria levá-la para Vila Costina. O autor foi preso e conduzido para a delegacia de Formiga. 8:53, acompanhe agora a cotação do mercado agropecuário. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. AP Agrícola, 29 anos atuando no mercado. AP Agrícola, ajudando sempre a colher os melhores resultados. Jornal da Onda. Você, próximo da notícia. 8:54. Acompanhe agora a cotação do mercado agropecuário no oferecimento de AP Agrícola. A saca de café arábica, bebida dura, 60 quilos, é cotada em Varginha a R$ 400. A saca de milho, 60 quilos, é vendida em Buritis a R$ 29,58. O feijão carioquinha é cotado em Avaré, São Paulo, a R$ 117,24. E a arroba do boi gordo é cotado em Araxá a R$ 145. As informações são do site AgroLink. Você está ouvindo Jornal da Onda. Aqui a notícia chega primeiro. 8:55. Cobertura especial das eleições 2018. Os fatos, a informação, o noticiário sobre os candidatos e a justiça eleitoral. É hora de analisar a vida e as propostas dos candidatos. Faça seu voto valer a pena. Eleições 2018 na cobertura da Onda Oeste FM. Você sai na frente. Continuando a nossa cobertura das eleições 2018, no sábado, o piuiense candidato a deputado federal, Dr. Newton, fez campanha em Piuí. Confira a matéria. Na manhã deste sábado, 29 de setembro, o candidato a deputado federal, Dr. Newton, fez campanha em Piuí, sua terra natal. Nasci aqui em Piuí, na comunidade rural de Motas, e morei em Piuí até 18 anos. Mudei para Belo Horizonte, terminei o ensino médio e me formei em medicina lá e moro lá até hoje. São 30 anos já em Belo Horizonte. Em Belo Horizonte, Dr. Newton ocupa cargo político e está no seu segundo mandato como vereador da capital mineira. Exatamente, estou no segundo mandato consecutivo vereador. Antes de ser vereador, eu fui diretor de saúde de 2 regionais, fiquei 8 anos na gestão.
é como se fosse um subsecretário de saúde. Então, administrei duas regionais, em torno de 500 mil de habitantes que tem essas duas regionais. Dr. Newton é médico. Ele disse que vai dedicar esforços para melhorar os serviços de saúde pública da população. Exatamente. Eu, acompanhando o trabalho legislativo, né, do segundo mandato de vereador, a gente percebe a limitação do trabalho do vereador. E para as questões que eu pretendo trabalhar, área da saúde, melhorar o SUS, buscar mais financiamento, ajudar as cidades do interior, a minha terra natal, né? Hoje eu sou o único candidato a deputado federal que é filho de Piuí, então pretendo trabalhar a questão do agronegócio, o turismo aqui da nossa região, buscar recursos para melhorar a saúde aqui em Piuí, a questão da autocomplexidade, hemodiálise, radioterapia. Então eu percebi que para fazer isso, apenas com o cargo de deputado federal que teria essa possibilidade. Portanto, foi o motivo da minha escolha de ser candidato a deputado federal. O candidato participou de uma caminhada em ruas próximas à Praça Padre Alberico. Ele estava em companhia de lideranças políticas, apoiadores, familiares e do vereador Júnior Boi. Dr. Newton ressaltou ainda que terá atenção especial com sua terra natal. E a grande missão é transformar a Piuí no grande polo dessa micro-região. Esse é o meu compromisso que eu quero fazer com a população de Piuí. Participe do jornalismo da Odoeste FM, mandando sua sugestão, flagrante, foto ou vídeo para o departamento de jornalismo pelo WhatsApp 37 98 16 1003. Eleições 2018, na cobertura da Odoeste FM. Você sai na frente. 8:58. Nós estamos a poucos dias do primeiro turno das eleições. Uma reportagem da revista Veja trata das desavenças que as eleições causam entre amigos e familiares. A revista destacou um exemplo, Roseli, Jonathan e você que nos ouve e assiste pelo Facebook, em que a paixão política às vezes fala mais alto. O especialista em relações internacionais, Andrei Pereira Brito, de 28 anos, diz que uma amiga o convidou para ser padrinho de seu filho porque trocou xingamentos com o padrinho original por motivos eleitorais. Ela não queria que a filha tivesse um padrinho que vota em determinado candidato. Olha só onde que chega a paixão política ou a ignorância política. Não é mesmo? O que vocês acham disso, Roseli? Jonathan, a opinião de vocês em relação a isso? Olha, eu li isso em algum lugar, achei muito interessante. Antigamente se falava, eu gosto de maçã, ah, eu gosto de pera, que bom. Agora hoje eu gosto de maçã e eu gosto de pera. Por que você odeia maçã? Não, eu te odeio por isso. Então não é assim. Se você gosta de fulano, eu gosto de ciclano, vamos respeitar. Não é isso? E eu acho que o interessante seria, nesse ponto, olhar lá para trás e fazer igual. O voto tem que ser secreto. Né? Então, mas mesmo assim, o respeito eu acho que é o primordial. Eu acho que é só isso. Respeito. Comungo com a mesma ideia e acho que nós devemos resguardar o nosso voto. E também eu, Jonathan, sou contra essas manifestações. Eu acho que não poderia existir manifestação em ato a candidato. Eu acho que cada um tem sua escolha e eu acho que deveria ser resguardada. Vamos ser mais tolerantes. Sabe por quê? Veja bem, eu estava navegando na rede social, no Facebook, ontem à noite, e vi lá uma pessoa comentando que, deletei fulano de tal porque não comungava com minhas ideias e tudo mais, porque não apoiava meu candidato e algo do tipo, né? Chega esse ponto das pessoas deletarem aquela pessoa, bloquear fulano de tal, né? E perde às vezes amizades por questões políticas, né? Às vezes a amizade longa data, algo do tipo assim. Então é desnecessário. Que ponto? E aí às vezes não é nem paixão, né? Você tem uma paixão política, partidária, aquela coisa. É ignorância, é não saber conviver com o contraditório, não saber conviver, né, com o que o outro pensa diferente, com ideologias diferentes. Então isso é preocupante. Isso é triste de ver num momento democrático em que vivemos,
ter essa percepção de que no momento em que deve haver uma união, né, um respeito pelo próximo, pelas ideias diferentes, você acaba agredindo, como a gente vê no Brasil, como aconteceu com o Bolsonaro, por exemplo. Desgastando. Né? O cara foi lá e deu uma facada nele por questões políticas. Edgar, eu queria só ressaltar, ontem à noite eu estava vendo uma matéria do Augusto Nunes, jornalista conceituado da Jovem Pan, e outra matéria também da Band, da Band News, falando sobre justamente esse assunto, respeito ao outro. Por quê? Cada um vai ter sua opinião, vai ter sua colocação sobre o candidato, determinado candidato, e eu acho que chegando nessa reta final, tá faltando respeito até com os candidatos. Eu acho que isso vem de uma escala de cima para baixo ou vice-versa. E outra coisa, o candidato tá lá, eleito ou não, quem é você para ele? Ninguém. Você tá aqui brigando, perdendo amizade por causa de um cara que vai ser eleito e depois não tá nem aí para você. As pessoas estão agindo como torcidas de futebol, né? Que brigam porque seu time, ele não é do seu time, e tá sendo assim. E a falta de respeito está imperando. Isso é muito triste. Acredito que as pessoas precisam ser mais tolerantes, principalmente agora nessa crise, no mundo como está. É, você tocou na palavra interessante. Deve haver mais tolerância por parte das pessoas em qualquer situação, né? Que seja no futebol, que seja principalmente na política. As pessoas devem procurar se aprimorar mais, se evoluir mais, né? Sair dessa ignorância e estudar mais sobre isso. Não vou mais muito longe e vou usar palavras de Joyce Hasselmann também, que é uma das candidatas a São Paulo. Ela falou que nós devemos procurar saber quem somos os nossos candidatos, para quem o seu voto vai, porque o brasileiro é muito preguiçoso. São palavras dela, jornalista conceituada também. E às vezes o brasileiro tem preguiça de pesquisar a vida das pessoas. Esse aqui, esse e tal. Justamente para isso, para saber em quem que você vai votar. Agora, tem um detalhe interessante, só desviando um pouquinho o assunto. As pessoas concentram muito a discussão política em relação aos candidatos a presidente, ao cargo majoritário do executivo, a presidente. Mas, na verdade, o poder mesmo está concentrado no legislativo, nos deputados. Nenhum, são os que mais roubam. Nenhum presidente da república, ele consegue governar o país sem a Câmara dos Deputados, né? Não tem governança política. Então, se você não tiver ali uma base, né? Não tiver candidatos, não tiver políticos ali, deputados federais, senadores, com reais condições de aprovar, de estudar, de debater e discutir projetos para o Brasil, aí são deputados que são comprados, são corrompidos e tudo mais. Então o poder está ali, porque eles que aprovam os projetos. E o poder então é nosso, de colocar lá deputados e senadores que realmente estão interessados em fazer pelo Brasil. É isso que é importante. Começa com a gente, o poder está na nossa mão. Mas vamos lá, são 9:05, vamos com a previsão do tempo rapidinho agora para Piuí e toda a região. Eleições 2018, na cobertura da Odoeste FM. Você sai na frente. Jornal da Onda e a previsão do tempo. Muito bem, nesta segunda-feira, primeiro, a previsão para Piuí e região é sol com nuvens durante o dia, períodos nublado, com chuva a qualquer hora, probabilidade de 13 milímetros de chuva para hoje. A temperatura varia entre 19 e 23 graus e a umidade relativa do ar pode variar entre 42 a 91%. E as informações são do site Clima Tempo. Jornal da Onda. Você, próximo da notícia. Agora, já ultrapassando um pouquinho, 9:06, o Jornal da Onda volta amanhã. Um bom dia a todos. Bom dia, Edgar. Bom dia, Jonathan. Bom dia, Roseli. Bom dia, Edgar. E a todos os ouvintes. Parafraseando o milionário José Rico, nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar. Na esperança de ser campeão,
alcançando o primeiro lugar. Uma excelente, abençoada e produtiva semana para todos nós. A gente volta amanhã, terça-feira, às 8:30 da manhã. Bom dia! Você ouviu, Jornal da Onda. Informação, informação e prestação de serviço. Jornal da Onda.